ну от каких станций едешь? Ножка, я говорю, для всех этих станций. Пусть-ка ножка, сразу, простые вещи. Самуэль!
É muito pouco o chão. Vamos, quem que você pode ir? Vai tudo fora. Força. É a chuva, vai direto. De novo é o gancho destro. Pouco o chão. Tira o chão. Tira o chão. Quando vai lá, tipo... Tira o chão. Vai, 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 Thank you.